No ar, o programa Bom Dia, Ministro. Olá você em todo o Brasil, eu sou o Luciano Seixas e começa agora mais uma edição do programa Bom Dia, Ministro. O programa tem a coordenação e a produção da Secretaria de Comunicação Social da Presidência da República em parceria com a EBC Serviços. Hoje no programa, o ministro da Secretaria de Portos, José Leônidas Cristino. Bom dia, ministro, seja bem-vindo. Bom dia. É um prazer recebê-lo aqui no programa. Hoje vamos conversar com o ministro sobre detalhes dos investimentos em 7 portos brasileiros localizados nas cidades que sediarão os Jogos da Copa de 2014. São elas Fortaleza, no Ceará, Natal, no Rio Grande do Norte, Salvador, na Bahia, Rio de Janeiro, capital, Santos, em São Paulo, Manaus, no Amazonas, e Recife, em Pernambuco. O objetivo é para que ampliem a oferta de leitos de hospedagem com a vinda de navios para a Copa de 2014. O ministro também abordará as obras de dragagem e os investimentos para a informatização dos portos brasileiros. O ministro José Leônidas começa agora a conversar ao vivo com âncoras de emissoras de rádio de todo o país. E a primeira participação vem de São Paulo, capital. A Rádio Capital AM com Luiz Carlos Ramos. Bom dia, Luiz Carlos. Bom dia, Luciano. Bom dia ao ministro José Leônidas Cristino. A minha pergunta é a respeito da questão de hospedagem de torcedores dos navios que ficarão ancorados junto a portos brasileiros durante a Copa do Mundo 2014. Essa experiência ocorreu com sucesso em 1982 na Espanha, quando muitos torcedores brasileiros que foram para a Espanha ficaram ancorados no navio em Cádiz, perto de Sevilha, onde o Brasil jogou. Agora, então, 7 cidades brasileiras que têm portos e que terão sede de Copa do Mundo, a exceção fica por conta de Santos, que Santos não terá jogo, mas fica apenas 70 quilômetros de São Paulo e tudo indica que São Paulo vai entrar mesmo para a Copa do Mundo. A pergunta para o ministro é a seguinte: no caso desses portos, a gente sabendo que hoje em dia muitos navios da Europa vêm para o Brasil e fazem aqueles cruzeiros de verão. No ano passado foram 17 navios. E a gente nota que alguns portos não estão muito preparados realmente para receber passageiros em termos de conforto, a exemplo, ao contrário do que acontece em alguns países da Europa e também nos Estados Unidos. O senhor acredita que até 2014 será possível melhorar ainda mais os portos de Santos, Rio de Janeiro, Recife, Natal, Salvador, assim por diante? Bom dia, São Paulo. Bom dia, Luiz Carlos Ramos. É um prazer muito grande falar com você e também com toda a população, os ouvintes de São Paulo e do Brasil. O governo federal está planejando construir 7 novos terminais no Brasil inteiro, como você frisou. Um terminal em Manaus, um em Fortaleza, um em Natal, um em Recife, um em Salvador, um no Rio de Janeiro e outro em Santos. E o planejamento, por determinação da presidenta Dilma, é que a gente conclua todos esses projetos, todas essas execuções, até o final de 13. Eu creio que até o começo da próxima semana e também em projeção a partir até o final deste mês e o começo do outro, a gente deva já colocar, né, os editais de licitação com o intuito de que a gente possa, a partir do próximo ano, iniciar todas essas obras para preparar o Brasil para receber esses navios e diminuir, eu diria, esses déficits de leitos para a Copa do Mundo de 14. Ou seja, sem dúvida nenhuma, nós vamos concluir todas essas obras até o final de 2013, com a intenção de que, em 2014, não aconteça nenhum problema com relação à oferta de leitos para a Copa do Mundo. Alguma outra pergunta, Luiz Carlos? Alô, Luiz Carlos? A minha pergunta é a respeito de como que o ministro vê esse crescimento de cruzeiros, de navios, principalmente de empresas europeias e também americanas, e que estão utilizando os portos brasileiros e significam uma ótima opção em termos de passeios para os brasileiros.
Na opinião dele, isso tem sido positivo para o Brasil, de modo geral, e os portos estarão todos adequados nesses próximos anos? Sem dúvida nenhuma. O Brasil, ao longo desses últimos 3-4 anos, tem crescido muito, né, a vinda desses navios cruzeiros para a costa brasileira. E, por conta disso, o governo tem se preocupado. Os portos também têm feito a sua parte. De maneira que nós vamos, em parceria com esses portos, cada vez mais dar essa condição para que esses cruzeiros tenham toda a estrutura necessária para bem atender, né, os seus passageiros. Este é o programa Bom Dia, Ministro. Hoje, com o ministro da Secretaria de Portos, José Leônidas Cristino, que conversa ao vivo com âncoras de emissoras de rádio de todo o país. E agora vamos para a Rádio Amazonas FM. De lá, fala Odineia Araújo. Alô, Odineia, bom dia. Bom dia, Luciano Seixas. Bom dia, ouvintes. E bom dia, ministro. Bom dia. Bom, ministro, com os novos investimentos previstos para ampliação e modernização das estruturas já existentes e também a construção de novas estruturas no Porto de Manaus, visando justamente o atendimento da demanda por hospedagem durante a Copa do Mundo de 2014, a administração retornará para o Ministério ou vai continuar nas mãos do grupo particular que hoje administra esse porto aqui de Manaus, ministro? Olha, este Porto de Manaus... ele teve um problema anterior, era administrado, gerido diretamente com o Ministério dos Transportes e havia uma delegação, né? Essa delegação se findou recentemente, mas com relação à obra, né, de recuperação, porque no caso aí de Manaus, nós não vamos construir um novo terminal, porque aquela estrutura é tombada, né, pelo IPHAN. De maneira que nós vamos, o governo federal vai fazer uma reforma, e é essa reforma de responsabilidade do Ministério dos Transportes. Alguma outra pergunta, Odineia? Positivo, ministro, sim. Agora, após a Copa do Mundo de 2014, qual seria, então, o impacto que o senhor prevê para a logística de distribuição dos produtos fabricados no Polo Industrial de Manaus, com a ampliação e a informatização total do Porto de Manaus, integrando, portanto, os agentes envolvidos nessas operações portuárias? Olha, nós, da Secretaria de Portos, estamos planejando a construção de um novo porto em Manaus, um novo terminal em Manaus, com o intuito de que a gente possa resolver definitivamente esse problema de movimentação de carga naquela região industrial tão importante. De modo que, proximamente, nós vamos colocar, né, à disposição daqueles que queiram fazer uns investimentos. Estamos fazendo uma modelagem de concessão no sentido de que a gente construa mais rapidamente possível um porto que possa dar o escoamento necessário a toda a produção daquela área industrial de Manaus. Estamos entrevistando o ministro da Secretaria de Portos, José Leônidas Cristino, nosso convidado de hoje no programa Bom Dia, Ministro, que é transmitido pela EBC Serviços. Agora, a participação da Rádio Globo de Curitiba, no Paraná, com o Marcelo Júnior. Bom dia, Marcelo. Bom dia, ministro. Bom dia. A minha pergunta é muito simples. Nós temos aqui no estado do Paraná um dos principais portos do mundo, que é o Porto de Paranaguá, e que necessita de uma série de investimentos. Que tipo de trabalho vai ser feito nesse sentido nos próximos meses, até para que seja melhorado esse porto tão importante para o território brasileiro? Bom dia, Marcelo Júnior, é um prazer falar com você e com todos os amigos do Paraná. Eu visitei recentemente o porto de Paranaguá. É um porto muito importante. É um porto que, ao longo desses últimos 6 meses, tem crescido muito a sua movimentação de carga. Isso é positivo para o crescimento econômico do Paraná e também de todo o Brasil. E a Secretaria de Portos, juntamente com o Porto de Paranaguá e o Governo do Estado, vamos trabalhar em conjunto para executar aquelas obras importantes e necessárias, no sentido de que a gente possa cada vez mais melhorar a condição de operação
do Porto de Paranaguá. A diretoria do Porto já fez um estudo, né, fez um planejamento. A Secretaria de Portos vem desenvolvendo um plano nacional de logística portuária, onde nós vamos identificar quais são as obras necessárias para que a gente possa melhorar definitivamente não apenas a estrutura portuária do Paraná, não apenas o porto de Paranaguá, mas sim todo o sistema portuário nacional. De modo que, brevemente, nós vamos identificar as obras necessárias para que o governo federal possa investir em conjunto, como eu já falei, com o porto e também com o estado do Paraná. Mas, de princípio, a obra que está já quase pronta para que a gente coloque para a licitação é a dragagem do porto, porque, sem dúvida nenhuma, é a primeira etapa de uma obra de infraestrutura que dá uma condição de aumento substancioso de movimentação de carga, né, em um porto. Por isso, o governo está atento e vamos trabalhar, sem dúvida nenhuma, em parceria com o porto e também com o governo do estado. Alguma outra pergunta, Marcelo? Existem até algumas denúncias de irregularidades no porto de Paranaguá. Há um trabalho nesse sentido até para coibir algumas transações ilícitas dentro do porto de Paranaguá? Existe um trabalho do Ministério com relação a essa inibição de alguns trabalhos que possam até prejudicar a imagem do porto e até financeiramente o porto? Olha, nós acompanhamos. Todos sabemos que o porto de Paranaguá é delegado ao governo do estado. Mas isso não faz com que a gente fique distante. Pelo contrário, a determinação nossa é que a secretaria fique muito mais próxima, com o intuito de ajudar a gerir e a melhorar a condição de desenvolvimento do porto. Esses problemas aconteceram no passado, mas o governo está atento, nós pessoalmente estamos acompanhando. Semanalmente eu entro em contato com a diretoria do Porto de Paranaguá para que a gente possa compartilhar a gestão, compartilhar o planejamento e também os investimentos que vão acontecer proximamente no Porto de Paranaguá. Estamos entrevistando o ministro de Portos, José Leônidas, aqui no programa Bom Dia, Ministro. A EBC Serviços disponibiliza o sinal desta entrevista para todas as emissoras de rádio do país via satélite no mesmo canal da Voz do Brasil. O áudio da entrevista também é disponibilizado hoje, ainda pela manhã, na página da Secretaria de Imprensa da Presidência da República, no endereço www.imprensa.planalto.gov.br. E agora vamos a Fortaleza, no Ceará, da Rádio O Povo, CBN, fala Evaristo Nogueira. Bom dia, Evaristo. Muito bom dia, Luciano Seixas. Muito bom dia, senhor ministro Copernani. Tudo bem, né? Bom dia, Evaristo. Senhor ministro, dos 740 milhões que serão investidos nos portos brasileiros, qual a fatia destinada ao porto do Mucuripe, aqui em Fortaleza? Olha, nós vamos investir em Fortaleza em torno de 149 milhões de reais. É uma estrutura que o governo vai disponibilizar com cais, com um novo terminal, enfim, com aquilo que seja necessário para que esses navios possam servir como hotéis no período da Copa do Mundo. Alguma outra pergunta, Evaristo? Eu gostaria de saber mais ainda em relação aqui ao porto do Mucuripe. Gostaria que o ministro falasse mais o que será feito no cais do porto aqui em Fortaleza e se durante a Copa o porto do Mucuripe será coordenado pelo seu ministério. Olha, no porto, né, que acontece a movimentação de carga, o governo federal já está concluindo a dragagem, onde nós vamos ficar com a profundidade de menos 14. É uma profundidade suficiente para que a gente possa cada vez mais melhorar a movimentação com tranquilidade de cargas no porto de Mucuripe, como também outras intervenções, como a nova pavimentação, como também nós vamos implementar brevemente o porto sem papel, que é uma estrutura moderna
que nós estamos disponibilizando para os portos brasileiros. Já iniciamos em Santos, Rio de Janeiro e Vitória, e vamos também levar esse benefício que vai, sem dúvida nenhuma, também incrementar e melhorar a movimentação de carga. De maneira que o Porto de Mucuripe está recebendo investimentos não apenas para a Copa do Mundo, mas também investimentos para a estrutura de movimentação de carga. Você está ouvindo o programa Bom Dia, Ministro, que tem a coordenação e a produção da Secretaria de Comunicação Social da Presidência da República, em parceria com a EBC Serviços. E agora vamos a Recife. Da Rádio Boas Novas, 580 AM, fala Hélida Regis. Bom dia, Hélida. Bom dia a todos, bom dia, ministro. Ministro, como serão feitos os investimentos na rede hoteleira aqui do Recife? Olha, nós vamos construir em Recife, já aconteceram várias intervenções importantes no porto, mas nós vamos disponibilizar um novo terminal de passageiros para o porto de Recife. Esse processo licitatório já deve acontecer na próxima semana. É uma obra do governo federal em parceria com o governo do estado, já que este porto também é delegado ao governo do estado e também o porto, né? O Impeto Porto. E, concluída essa obra, sem dúvida nenhuma, vai ter toda a condição de receber navios que vão servir como hotéis para a Copa do Mundo de 14 aí em Recife, em Pernambuco. Alguma outra pergunta, Hélida? Saber se essa ampliação dos portos, da modernização, vai poder acontecer antes da realização da Copa de 2014? É como eu falei, nós estamos planejando entregar todas essas obras, né, de construção de terminais de passageiros até o final de 2013. A gente agradece a participação de Hélida Regis, da Rádio Boas Novas, 580 AM, aqui no programa Bom Dia, Ministro. Bom, ministro, uma pergunta que se faz necessária neste momento. O dinheiro dessa movimentação já está garantido pelo governo? Já está garantido. São 740 milhões para o PAC Copa. Nós, como eu falei, estamos já iniciando o processo licitatório para que a gente ganhe tempo e entregue, de acordo com o combinado, todas essas obras até o final de 2013. No momento, a preocupação dos nossos âncoras de emissoras de rádio tem sido com relação à hospedagem, né? Que os hotéis sirvam, ou que os navios sirvam como hotéis para hospedar os turistas. Mas existe uma expectativa de que essas obras deem outros resultados posteriores, quer dizer, melhoria dos portos em termos de produtividade, por exemplo? Olha, essa estrutura que o governo federal e vai construir para a Copa do Mundo, isso vai ficar sempre e vai melhorar, sem dúvida nenhuma, né, a movimentação de passageiros desses portos. Isso tem um retorno extraordinário para a economia dessas cidades e também desses estados. Agora, o governo também está construindo obras estruturantes na maioria dos portos públicos nacionais. Hoje, o Brasil tem 34 portos públicos. 18 portos são geridos, administrados pelo governo federal, 18 são administrados diretamente pelo governo federal, através das companhias docas, e 16 são delegados. E o governo está ajudando, está investindo em todos esses portos. Ou dragando, fazendo dragais de alargamento ou de aprofundamento, ou recuperando a estrutura portuária, ou melhorando a inteligência logística desses portos e também contribuindo para que a gestão fique cada vez mais moderna e, por consequência, a gente aumente substancialmente a movimentação de carga nesses portos brasileiros. Vamos descer para o Rio Grande, em Rio Grande do Sul, Rádio FURG FM, né, a Fundação Universidade, não é isso? Franco Magrock que fala de lá. Bom dia, Franco! Bom dia. Tem uma questão para o ministro em relação aqui ao Porto do Rio Grande. Como o ministro sabe, o Porto do Rio Grande aqui compete diretamente com portos nacionais da Argentina e do Uruguai devido aqui à sua localização estratégica no Mercosul. A cidade do Rio Grande é hoje referência no país e aposta também do governo federal que implantou na cidade um polo naval.
Apesar disso, ministro, existem entraves para a maior eficiência do porto, como, por exemplo, o processo de dragagem do porto aqui do Rio Grande, que ainda não teve início. Existe um prazo concreto para o início dessas obras? E a gente queria saber também do projeto Porto Sem Papel. Qual seria a previsão da sua implantação? O Franco, nós fizemos grandes obras aí no porto de Rio Grande. Nós construímos dois grandes moles, né, o leste e o oeste, que, sem dúvida nenhuma, era uma reivindicação de muitos e muitos anos do porto de Rio Grande. Concluímos, né, a dragagem, tanto de aprofundamento como de alargamento, e também temos outras obras que vão ser construídas brevemente no porto Rio Grande, como a recuperação do cais do porto. De modo que o governo tem investido uma boa quantidade de recursos e essas obras que você citou, nós já concluímos, tanto os moles como também a dragagem de alargamento e de aprofundamento. Alguma outra pergunta, Franco? Alô, Franco, alguma Sim. outra pergunta? Em relação ao Porto Sem Papel, qual seria a previsão Sim. da implantação? Como eu falei... aqui no Porto do Rio Grande. Sim, como eu falei, nós... concluímos o Porto Sem Papel no Porto de Santos, Rio de Janeiro e Vitória. E, proximamente, nós vamos levar esse benefício, essa estrutura moderna, né, que vai diminuir o tempo de permanência de navios no porto. Isso dá uma rentabilidade extraordinária para o sistema portuário brasileiro. E creio que até 2012 a gente tem a condição de levar também esses benefícios para a maioria dos portos nacionais. E, sem dúvida nenhuma, nessa segunda etapa, o porto de Rio Grande estará presente, já que é um porto, como você falou, importante, um porto estratégico, que a Secretaria tem toda o desempenho, né, a vontade para levar imediatamente essa estrutura do Porto Sem Papel também para o Porto do Rio Grande. De maneira que, na segunda etapa, nós vamos incluir, sim, o Porto de Rio Grande nesse projeto Porto Sem Papel. E agora, no programa Bom Dia, Ministro, refizemos o contato com o Salvador, da Rádio Excelsior. Fala Edson Santarini. Alô, Edson, bom dia. Alô, bom dia a todos. Bom dia, ministro. Bom dia. É um prazer falar com todos vocês. Ministro, no que diz respeito aos postos aqui de Salvador, os prazos estabelecidos, eles serão cumpridos, ministro? Sim. Não sei se você está falando com relação às obras da Copa. O projeto para a construção desse novo terminal já está sendo analisado pela nossa secretaria e creio que ainda este mês... nós vamos iniciar o processo licitatório. E Salvador, nós vamos concluir a obra muito rapidamente. É um custo de 36 milhões. Nós já conversamos com a Prefeitura de Salvador, com o Governo do Estado. A diretoria do Porto também está acompanhando todo esse processo. Eu creio que este mês ainda nós vamos colocar o edital de licitação para que a gente possa, sem dúvida nenhuma, entregar esse novo terminal até o final de 13, porque Salvador é um estado que há muito tempo, é uma cidade que há muito tempo vem reivindicando essa reestruturação desses terminais de passageiros. Por isso que nós vamos investir, vamos continuar investindo, vamos também disponibilizar outras obras importantes. Nós vamos construir outras obras de infraestrutura que vão cada vez mais também dar uma condição melhor de desempenho do Porto de Salvador. Alguma outra pergunta, Edson? Um forte abraço. Muito obrigado pela participação. E agora voltamos a Fortaleza com a participação da Rádio Verdes Mares. De lá, Newton Salles. Alô, Newton, bom dia. Bom dia, seu ministro conterrâneo. Nós gostaríamos de saber quanto vai
ser destinado para o Porto de Fortaleza, dessa verba que o governo do estado tem já para as obras que vão ajudar a receber navios de grande porte. Eu já falei, doutor, nós, além dos investimentos que o governo federal está disponibilizando para a estrutura portuária de carga, como a dragagem, como a recuperação da estrutura de cais, a nova pavimentação, a construção de um novo armazém, né, o Porto Sem Papel e outros projetos que nós vamos também disponibilizar para o Porto de Fortaleza, para o Porto de Mucuripe, como também, né, como eu citei já aqui, o governo federal vai investir em torno de 149 milhões para a construção de um novo terminal de passageiros, com o intuito de que a gente possa receber esses navios que vão servir como hotéis para a Copa do Mundo de 2014 aí em Fortaleza. Alguma outra pergunta, Newton Salles? Não, só para agradecer ao ministro Conterrâneo. Muito obrigado, Newton. Nós agradecemos a sua participação. Este é o programa Bom Dia, Ministro. Hoje, com o ministro da Secretaria de Portos, José Leônidas Cristino, que conversa ao vivo com âncoras de emissoras de rádio de todo o país. Ministro, nós tivemos no início do programa alguma participação de um âncora, não me recordo exatamente de que emissora, citando portos estrangeiros. O senhor fez uma visita aos portos de Barcelona e de Roma. Qual foi a sua impressão em relação aos nossos portos brasileiros? Não, os portos brasileiros têm que avançar, né? Desde quando o presidente Lula criou a Secretaria de Portos, foi justamente para que os investimentos acontecessem com maior quantidade e maior frequência. Isso vem cada vez mais melhorando a estrutura, a infraestrutura portuária nacional. E as coisas estão melhorando. É claro que precisamos avançar mais ainda. E é por isso que o Brasil vem fazendo essas parcerias, estreitando essas parcerias com alguns portos importantes, né, internacionais. No caso do Porto de Barcelona, alguns portos da Itália, o Porto de Roterdã, de Antuérpia, de Singapura. Enfim, nós estamos olhando também para esses portos modernos, para que a gente possa trazer também aqui para o nosso país. Porque tudo, né, que se movimenta na economia internacional, essa economia, esses produtos passam pelos portos. Mais de 90% de todas as riquezas do país, né, do nosso país, passam pelos portos. Se é assim, e se nós vamos continuar crescendo, nós precisamos cada vez mais melhorar essa infraestrutura. E isso está acontecendo desde quando, repito, o presidente Lula criou a Secretaria de Portos. E a nossa presidenta tem um olhar muito focado para o sistema portuário, porque ela sabe da importância. Ela administrou o PAC, né, no governo Lula, conhece como ninguém esse sistema, conhece como ninguém a importância de cada obra para que a gente possa cada vez mais melhorar a movimentação e o movimentação de carga e o desempenho dos nossos portos. Por isso, é sempre importante que a gente tenha contato com esses portos para que a gente possa trazer essas experiências aqui para o Brasil. Então, quer dizer, não foi uma visita apenas de observação, uma visita para fechar parcerias, de fato. Exatamente. Vamos fazer parcerias com o Porto de Barcelona, com a estrutura portuária da Itália. Já temos parcerias com Roterdã, com Antuérpia, com portos da Alemanha. Enfim, nós estamos aí antenados com o que está acontecendo de moderno nos portos internacionais. Seguindo no programa Bom Dia, Ministro, temos a participação da Rádio Difusora de Maceió, Alagoas, com Carlos Madeiro. Alô, Carlos, bom dia. Bom dia, Luciano. Bom dia ao ministro José Leônidas. Bom dia aos ouvintes. Participa aqui de Maceió, da Rádio Difusora. Ministro, eu queria perguntar ao senhor sobre essa questão importante da Copa do Mundo, essa possibilidade aí, claro, do país receber aí, né, centenas de embarcações que vão servir como hospedagem. E eu pergunto, por exemplo, o Porto de Maceió, que é um porto que recebe muito turista, mas ele é um porto que ainda não tem, por exemplo, um terminal de passageiros, ele não tem uma estrutura para receber turistas. Essa é uma reclamação antiga aqui do setor, de turistas que vêm aqui nos iates transatlânticos, que desembarcam aqui em passeios, em rotas, não é? Eles param e descem numa calçada comum, eles não têm nenhuma estrutura.
E é um sonho, inclusive, do governo do estado, já foi anunciado várias vezes. Queria saber sobre esse investimento na questão de dar conforto, de dar estrutura para receber, então, esse turista, principalmente visando a Copa de 2014, ministro. Bom dia, Carlos Madeira, um prazer muito grande falar com você. Veja bem, o governo federal está fazendo alguns investimentos no porto de Maceió. Já recuperamos o cais comercial e temos um projeto para fazer a dragagem, né, do porto de Maceió, que são obras essenciais, são obras importantíssimas. Sem elas, a gente não teria condições de projetar, né, um possível terminal de passageiros. É aquela coisa, vamos começar do começo. Recuperamos uma grande parte do cais, uma coisa muito moderna, construímos também uma retroárea, depois nós vamos fazer a dragagem, se não me engano, para menos 10,5. É uma profundidade muito boa para receber também navios de passageiros. E depois a gente poderá conversar a respeito dessa possível construção de um terminal. Quando eu estive aí, há 3 meses atrás, se não me engano, todos colocaram como importante a construção de um terminal de passageiros aí em Maceió. Mas, enfim, vamos começar, né, concluindo essas duas obras, depois, se for o caso, a gente pode fazer parcerias com a prefeitura, com o governo do estado e também com o porto, com a intenção de levar esse benefício também para Maceió. Alguma outra pergunta, Carlos? Tenho sim, senhor. Só para encerrar, é outra questão que é bastante conhecida aqui do Alagoano e que entre o administrador, se o administrador se questiona, é que o porto de Maceió, ele é administrado pela Companhia Docas do Rio Grande do Norte, a Coderme. E entre administrador e administrador, a luta é tirar essa administração e criar uma companhia docas aqui em Alagoas, para que administre o porto, fazendo a facilidade burocrática, conseguir alocar recursos mais facilmente, ter seu orçamento próprio. Eu queria saber se há um plano para isso e se nacionalmente existem situações como essa, por exemplo, no estado tem um porto, mas ser administrado por uma companhia docas de outro estado. Não, isso só acontece aí em Maceió, com a Companhia Docas do Rio Grande do Norte. É um bom debate, porque o Porto de Maceió não gosta dessa distância, vamos dizer assim, porque quem administra o porto com a sua responsabilidade direta é o presidente da Companhia Docas do Rio Grande do Norte, embora que tenha um administrador aí em Maceió. Nós colocamos, inclusive, recentemente, nós mudamos recentemente essa administração, com a intenção, é claro, de cada vez mais dinamizar e melhorar a estrutura portuária de Maceió. Mas é um bom debate. Nós recebemos reclamações de vocês. A própria Coderne também tem interesse de que Maceió fique administrando sem o apoiamento, né, sem a gestão da Coderne lá do Rio Grande do Norte, de maneira que é um bom debate, vamos conversar e, se Deus quiser, nós vamos encontrar um caminho que seja bom tanto para Maceió, para o Porto de Maceió, como também para a estrutura portuária do Rio Grande do Norte. A NBR, a TV do Governo Federal, está transmitindo ao vivo este programa Bom Dia, Ministro, e reapresenta a gravação desta entrevista hoje à tarde e em horários alternativos no sábado pela manhã e no domingo à tarde. Agora de Santos, São Paulo, Rádio Litoral, com a participação de Paulo Schiff. Alô, Paulo, bom dia. Bom dia, Luciano. Bom dia, ministro Leônidas Cristino. A pergunta é em relação à ampliação do setor portuário brasileiro, tanto com investimentos governamentais como também com concessões de áreas em empresas. A Agência Nacional de Transportes, a Aquaviário, citou estudos para 45 áreas recentemente. E a pergunta é se existe uma delimitação clara das atribuições da Agência Nacional e da Secretaria Especial dos Portos em relação a essa política de ampliação do setor portuário brasileiro. Olha, a função da ANTAQ, ela é de fiscalizar, de harmonizar o sistema portuário. Agora, a política portuária nacional
é de responsabilidade da CEP. Quem vai definir os locais onde o governo federal poderá construir um novo porto vai ser o governo federal, através da nossa secretaria. E esse estudo, onde realmente é necessário a construção de uma estrutura portuária, nós vamos concluir agora em setembro e até o final, ou então até o final de dezembro, que é através do Plano Nacional de Logística Portuária. Esse plano é a estrutura que nós vamos ter para disponibilizar esses recursos. É um plano que nós estamos fazendo já há algum tempo. É um trabalho muito apurado, é um trabalho científico, onde nós estamos usando todos os parâmetros necessários para que a gente possa identificar onde devemos construir um porto. E isso é de responsabilidade direta do governo federal através da nossa secretaria. Alguma outra pergunta, Paulo? Justamente em relação também ao Plano Nacional de Logística Portuária, porque a implantação de um porto, ela demanda investimentos em outros modais, modal ferroviário, modal hidroviário, modal rodoviário, que é o que prevalece no Brasil. Existe uma integração disso, porque na legislação brasileira prevê investimentos governamentais obrigatórios em educação e saúde, mas em infraestrutura não existe essa obrigação, né, ministro? Mas, olha, o Plano Nacional de Logística Portuária, ele olha também para isso. Jamais a gente iria identificar uma estrutura como esta sem os acessos, sem saber se o governo iria também construir um sistema ferroviário, um sistema rodoviário. Isso não seria razoável se esse plano não identificasse também, né, essas outras estruturas modais. De modo que esse plano olha para tudo isso. Olha para a estrutura portuária, para a movimentação, para a carga, tipo de carga e área de abrangência do porto, para que isso não seja sombreado. Não tinha lógica nenhuma o plano identificar um porto, né, e logo ali na frente um outro porto onde iriam fazer uma competição um com o outro. Isso não é razoável. Isso não é sistêmico. Nós estamos preocupados com isso, né? E também, repito, que é a sua preocupação, com os outros modais, tanto o ferroviário como também o rodoviário. Você está ouvindo o programa Bom Dia, Ministro, que tem a coordenação e a produção da Secretaria de Comunicação Social da Presidência da República, em parceria com a EBC Serviços. E agora temos a participação da Rádio Rede Sinsat, de Vitória, no Espírito Santo, com o José Roberto. Alô, José Roberto, bom dia. Bom dia. Ministro, eu só tenho uma pergunta a fazer ao senhor, porque aqui no nosso estado nós temos três problemas crônicos que as autoridades estão lutando e falando há mais de 2 anos, que são os problemas das rodovias, que não tem nada a ver com o senhor, o problema do aeroporto, também, que não tem nada a ver com o senhor. Agora, o terceiro é o porto de Vitória. O que o senhor tem a dizer de bom para nós aqui em Vitória a respeito do nosso porto? Olha, nós temos algumas obras importantes que o governo federal vai construir brevemente. Primeiro, é a recuperação do cais comercial. É uma reivindicação de muitos e muitos anos aí do Porto de Vitória. A outra obra importantíssima é a dragagem e derrocagem dos canais de acesso do Porto de Vitória, que também é outra grande reivindicação do porto. E também levar esses outros benefícios, como Porto em Papel, que eu já falei, que nós demos o pontapé inicial anteontem aí em Vitória, carga inteligente. Enfim, nós temos todo o cuidado de levar os benefícios necessários, as obras necessárias para cada vez mais melhorar a condição do Porto de Vitória. E é um porto que vem crescendo a sua movimentação todos os meses. Este ano,
o crescimento de movimentação de carga do Porto de Vitória foi um crescimento extraordinário. Mas isso requer, é claro, mais investimentos. E o governo federal está olhando com muito cuidado. Alguma outra pergunta, José Roberto? Não, ficamos por aqui, agradecemos o ministro. Muito obrigado. Muito obrigado pela participação da Rede Sinsat de Vitória aqui no programa Bom Dia, Ministro. E agora vamos a Belém do Pará, com a rádio Boas Novas 1270M. Quem fala de lá é a Mielene Tielli. Alô, Mielene, bom dia. Bom dia a todos os nossos ouvintes. Bom, ministro, bom dia. Obrigada pelo convite. Ministro, eu queria, desde aqui, representar a região das questões. Nós sabemos que Manaus é o nosso representante, não Belém, né? Então, desses 740 milhões que serão investidos nessas cidades, esses portos, em todas essas cidades que estão citadas, Fortaleza, Natal, inclusive Manaus, eu queria lhe perguntar se alguma coisa, algum investimento será feito e vindo para cá, para Belém, uma vez que Belém é cidade vizinha de Manaus, nós sabemos que é impossível, né, não aumentar o contingente de turistas também aqui na cidade. Bom dia, ministro. Bom dia, Mielene. Um prazer muito grande falar com você, com todos os ouvintes aí do Belém e da Amazônia. Olha, nós temos aí três portos, né, sob responsabilidade nossa e da Companhia Docas do Pará, que é o Porto de Santarém, é o Porto de Vila do Conde e o Porto de Belém. E aí em Belém tem um terminal de passageiros que é belíssimo, né, que foi uma parceria, né, entre a iniciativa privada, o governo do estado, a prefeitura e também o porto. E, de modo que eu acho que, esse sistema aí ficou muito, muito bem equacionado. Agora, investimentos na área portuária, o governo federal já vem colocando, já vem disponibilizando. No caso do porto de Vila do Conde, hoje o governo federal está construindo dois berços, alargando dois berços e construindo dois novos berços para dar uma condição melhor de movimentação de carga nesse porto importante que é Vila do Conde. Nós também vamos construir duas obras importantes lá em Santarém e também o governo federal, através da Companhia Docas do Pará, vamos fazer um arrendamento para a construção de um novo terminal de múltiplo uso no porto de Vila do Conde, que vai dar o suporte para a siderúrgica que está sendo construída lá em Marabá. Ou seja, sem dúvida nenhuma, a estrutura portuária do estado do Pará será cada vez mais ampliada e melhorada nesses próximos anos. Alguma outra pergunta, Mielene? Todas essas obras, ministros, que o senhor citou, elas estão visando também a Copa? Não, Copa não. Aí na Amazônia, o investimento que o governo federal vai fazer é para a recuperação, a remodelação do terminal de passageiros lá de Manaus. Nós agradecemos a participação da Rádio Boas Novas de Belém do Pará. Ministro, agora respondendo a nossa companheira Mielene, o senhor citou a participação das empresas privadas, no caso lá do Porto de Belém, né? Isso vai acontecer também para estas obras da Copa do Mundo, nestas sete cidades? Existem empresas nacionais e internacionais interessadas em participar destes editais? Não. Esses terminais que o governo federal vai construir é com recursos próprios, da União, né, do governo federal. Não tem nenhum dinheiro, não tem nenhum recurso, não tem nenhum investimento de fora do Brasil, né? Agora, tem alguns estudos de algumas empresas que querem fazer terminais de passageiros, não para a Copa, mas lá para frente, em alguns portos nacionais. Mas, de princípio, para a Copa do Mundo, não tem recurso internacional, só recursos
da União. Do próprio governo. Do próprio governo federal. Certo. Agora, uma outra pergunta. Todo mundo está comentando muito a situação dos aeroportos, né? Inclusive, o nosso companheiro fez referência a toda essa estrutura. E todo mundo com medo que as obras estejam atrasadas. Para a área de portos, as obras estão andando bem? O senhor tem algum receio de que isso possa ter algum atraso, alguma dificuldade? Trabalhar com porto é mais complicado do que aeroporto, por exemplo? É mais complicado. Mas o nosso planejamento é concluir, como já falei anteriormente, todas essas obras até o final de 2013. O planejamento está feito. Esses processos licitatórios já vão começar a partir da próxima semana e até o final do ano a gente já deve ter contratado todas essas obras, de maneira que até o final de 2013, de acordo com o nosso planejamento, nós vamos concluir todas essas obras portuárias para a Copa do Mundo de 2014. O senhor tem falado aqui também na entrevista sobre o projeto do Porto Sem Papel. O que é esse projeto? Qual é a vantagem da implantação desse sistema? Na realidade, o Porto Sem Papel é diminuir a burocracia, né? Tirar aquela movimentação de papéis existentes nos portos. Isso diminui muito a permanência desses navios no porto. Ora, se diminui a permanência desses navios no porto, nós vamos melhorar a movimentação de carga nos portos. Nós vamos dar mais eficiência aos portos nacionais. E também outros procedimentos, como carga inteligente, o VTMS, que é uma estrutura que nós vamos montar em alguns portos nacionais, onde a gente vai melhorar o tráfego, né? O trânsito desses navios de entrada e saída dos canais, né? Melhorar o desempenho nessa movimentação, né? Nesse acesso nos canais portuários. De maneira que é um conjunto de intervenções, que a gente chamou de inteligência logística, que vai, segundo os estudiosos, melhorar em 25% a movimentação de carga nos portos nacionais. Isso é um ganho extraordinário, né? Isso também tem um investimento muito grande. O governo, nesse programa Inteligência Logística, vai investir R$500 milhões, mas, sem dúvida nenhuma, vai ter um retorno muito importante para melhorar cada vez mais a movimentação de carga e, claro, a economia brasileira. O senhor falou que já foi implantado esse projeto no Rio de Janeiro e em outros Santos, lugares. Nós já implantamos em Santos, Rio de Janeiro e Vitória. E já tem apresentado esses resultados assim? Olha, é uma coisa que, na realidade, vai... O ponto, por exemplo, em Santos, o V0, né, o início, que nós vamos mais admitir papel, é a partir do dia 1º de agosto. Né? 1º de agosto. A partir de 1º de agosto, Santos, por exemplo, não terá mais papel e nós vamos, sem dúvida nenhuma, melhorar, como eu falei, o desempenho do porto. Depois, nós vamos implementar isso definitivamente no Rio de Janeiro, como eu falei, e depois em Vitória. Certo. Bom, vamos voltar a falar das obras, ministro. Por que é necessário dragar os portos brasileiros? Olha, você melhora o navio, o tamanho do navio, né? A carga do navio. Quanto maior o calado do navio, maior carga ele tem. O calado é onde a altura do navio, né? Fica abaixo da linha de água. E a profundidade é a profundidade do canal, né? De modo que quando você faz uma dragagem de aprofundamento ou de alargamento, você melhora substancialmente, primeiro, a quantidade de navios que podem entrar dentro do porto e também uma carga maior desses navios, maior quantidade de containers, por exemplo, de navios. Hoje, esses grandes navios que transportam containers, hoje ele precisa de uma profundidade de 13, 14 metros. E a maioria dos portos importantes do Brasil, nós estamos colocando, né, à disposição desses navios uma profundidade de entre 12 e 15. Por exemplo, Santos, que é o maior porto do Brasil, é o maior porto da América Latina, hoje já tem uma profundidade de 15 metros, tanto no canal externo como também no canal interno. Mais do que suficiente para atender todos os navios. Claro.
Certo. Claro, o senhor falou que isso é começar do começo, né? Para o pessoal do Maceió, inclusive, está querendo o terminal de passageiros antes do terminal. Antes da dragagem, antes da recuperação do cais. Tem que começar pela dragagem. Começar do começo. Eu acho que é importante, né? E o governo federal fez corretamente, logo lá para trás, no início da instalação da CEP, nós iniciamos um processo de dragagem dos postos nacionais, né? Que era até uma técnica que o Brasil tinha deixado para trás, porque esses investimentos aconteciam assim, muito esporadicamente. E o governo federal, através da criação da CEP, do governo Lula, e agora continuando com a nossa presidenta Dilma, nós estamos ampliando, né, essas obras, tanto de aprofundamento como de alargamento dos canais externo e interno, como também a recuperação, a reestruturação dos cais. Porque, às vezes, você vai fazer uma dragagem e o cais não tem a estrutura para ter aquele rebaixamento. Aí você tem que reforçar o cais. Por isso, uma coisa chama a outra. A gente tem que dragar, mas também nós temos que recompor algumas estruturas de cais para poder suportar essas dragagens que estão acontecendo em muitos portos brasileiros. Você está ouvindo o programa Bom Dia, Ministro, transmitido pela EBC Serviços. E agora vamos a João Pessoa, na Paraíba, da Rádio 98 FM. Fala Eclinton Monteiro. Alô, Eclinton, bom dia. Bom dia, Luciano. Bom dia, ministro. Ministro, muito se comenta aqui na Paraíba sobre o calado do Porto de Cabedelo. É um calado que é raso. A pergunta que se faz há anos aqui na Paraíba é quando esse calado será aprofundado e para que o porto possa receber embarcações maiores. E ainda, alguns governadores aqui já prometeram um porto de águas profundas no estado, seria no município de Lucena, ao lado de Cabedelo, onde existe o porto hoje. Existe algum projeto no Ministério para efetivação de um porto de águas profundas na Paraíba? Não. Nós não temos nenhum estudo com relação à construção de um novo porto na Paraíba. Mas nós estamos, sim, fazendo uma obra de dragagem aí em Cabedelo. Essa obra, eu creio que a gente conclua até outubro, por aí. Nós vamos concluir. Vai ficar com uma profundidade importante e necessária para que a gente possa cada vez mais melhorar a movimentação de carga no porto e também, é claro, melhorar a economia do estado da Paraíba. Alguma outra pergunta, Eclinton? Uma complementação dessa do Porto de Cabedelo. O Porto de Cabedelo, ele vai conseguir receber embarcações até que porte? Olha, hoje os navios que transportam contêineres e que trafegam, né, aqui na costa brasileira, o que nós estamos fazendo aí, no caso de dragagem, vai ser suficiente para receber navios que estão fazendo esse tipo de trabalho na costa brasileira, né? Por isso, o porto, com relação à dragagem de aprofundamento, vai ficar com tudo, vai ficar com a profundidade necessária para fazer essas movimentações e receber esses grandes navios que operam aqui na costa brasileira. Muito obrigado pela participação aí, Eclinton Monteiro, da Rádio 98 FM, aqui no programa Bom Dia, Ministro. Ministro, continuamos a falar das obras. Depois da dragagem, o que mais pode acontecer num porto para ele se modernizar, para ele estar preparado para receber navios de containers gigantescos, né, do mundo inteiro e também de passageiros? Olha, além dessas obras que eu te falei, de dragagem, de recuperação de cais, por conta até da dragagem, né, uma coisa chama outra, a modernização através da inteligência logística que eu te falei, do porto sem papel, da carga inteligente, do VTMS, de uma estrutura que também o governo federal está disponibilizando nos portos para que a gente tenha cuidado com o meio ambiente. Isso é muito importante e o mundo olha muito, muito para isso. O porto tem que ter essa infraestrutura também nesse sentido. O governo também se preocupa com os acessos, né? Não apenas os acessos aquáticos, mas também os acessos terrestres, que é a rodovia, ferrovia,
hidrovia, de maneira que esse conjunto de obra, né, a gente vem trabalhando para que a gente tenha, disponibilize né, a estrutura portuária para o crescimento do Brasil. O Brasil vai crescer, vai continuar crescendo, e para isso nós temos que modernizar o nosso sistema portuário. Eu queria dar um dado para você e para seus ouvintes. Quando, por exemplo, nos últimos 30 anos, o mundo cresceu duas vezes, o PIB. O PIB do mundo cresceu duas vezes nos últimos 28 anos, 30 anos. Né? O comércio internacional cresceu quase seis vezes. E a movimentação de contêineres, por exemplo, cresceu 10 vezes. O que é que eu estou querendo dizer? Que quando o Brasil cresce, ou quando um país cresce, precisa crescer mais ainda a sua estrutura portuária. É isso que nós estamos fazendo, é isso que nós estamos trabalhando para que o Brasil se prepare para cada vez mais crescer, através também da movimentação dos portos nacionais. Nós falamos no início do programa das sete cidades, dos sete portos brasileiros que vão atender necessariamente essa demanda da Copa de 2014. A secretaria está focada nestes sete portos ou é um trabalho nacional independente da Copa do Mundo? Não, no caso do Parque Copa, né, desses sete terminais, nós temos que acompanhar diariamente, porque tem que estar pronto até o final de 13, como nós combinamos, né? Como nós combinamos, tanto com os portos como também com os operadores, que vão trazer esses navios para a costa brasileira, para os portos brasileiros. De maneira que nós vamos focar, acompanhando diariamente o que está acontecendo nessas obras portuárias para a Copa do Mundo, mas também tendo cuidado de executar as outras obras que servirão para melhorar a movimentação de carga. Ora, se o Brasil quer crescer, se o Brasil vai crescer, precisamos, sim, construir essas obras de infraestrutura portuária para que o Brasil tenha aí a tranquilidade de não ter um problema de produzir e não poder exportar os seus produtos. Isso é muito ruim. Por isso que nós também vamos cuidar da obra ou das obras onde nós vamos melhorar essa movimentação de carga. Agora, o cuidado todo especial, nesse momento, também vai ser para a construção desses sete terminais que o governo federal vai construir. Fortaleza, Natal, Salvador, Rio de Janeiro, Santos, Manaus e Recife. Já que o senhor disse que está acompanhando diariamente, quem é que está na frente, quem é que está com problema, quem é que realmente merece atenção? Não, nós vamos, eu acho que os primeiros que nós vamos já iniciar o processo licitatório é Recife, que está mais assim, próximo, que também não é uma quantidade muito grande de recursos. Salvador, depois temos Santos, que também já está bem adiantado. Rio de Janeiro, que é uma obra maior, né, onde nós vamos fazer seis berços exclusivos só para passageiros. Enfim, todos estão aí bem encaminhados, eu diria, para que a gente possa entregar todas essas obras até o final de 2013. Muito obrigado, ministro da Secretaria de Portos, José Leônidas Cristino, pela sua participação, sua presença aqui no programa. Bom dia, ministro. Um abraço e bom dia ao Brasil. Parabéns pelo trabalho, até a próxima oportunidade. Nós estamos encerrando neste momento o programa Bom Dia, Ministro, que tem a coordenação e a produção da Secretaria de Comunicação Social da Presidência da República, em parceria com a EBC Serviços. Eu sou o Luciano Seixas e voltamos numa próxima oportunidade. Até lá!